tanta dor em Portugal. Primeiro foi o Império, depois tornou-se a ditadura. Sonha-se poesia e utopia, como se ainda houvesse esperança, ou o político se vestisse de anjo por entre crimes da desgovernação. Tanto mais. Tanto sal. Tanta dor em Quero regredir à infância, a teus anos da inocência, sonhos ingênuos e aspirações, tudo era bem mais banal, simples e banal. Sabíamos de onde vínhamos, repetíamos ciclos de antaño, havia quatro estações, tudo era bem mais simples e banal. Estradas lentas com destinos certos, paragens em todos os apeadeiros, plantar uma árvore, escrever um livro, conceber um filho. Tudo era bem mais simples e banal. Sobreviver à guerra colonial, arranjar emprego, subir na vida a pulso, criar família e viver sacrifícios. E valia sempre a pena. Delicou-se. Diz a minha mãe, e eu creio nela, que 2 dias, quando nasci, me deram muita água açucarada, mesmo muitas, muitas vezes. Está explicado porquê. Autonomias, nomidades, flá. Para saberes quem te governa, descobre quem não podes criticar. Voltando. Hoje, acordei sem voz, sem mãos, sem pés, sem coração. Habito 9 ilhas de 1000 cores, arquipélago de 1000 autores, num fiasco. Pobreza sem alegria. Na independência poucos confiam, em busca de subvenções porfiam. Melhor é ficar mendigo, viver de subsídios moleques, submissos e acomodados, pobres e despreocupados, sermos antiabados, ingênuos explorados na eterna espera de Godot, de Mandela que não nasceu. Assim se explicam os Açores. Ilhas de mil e umas dores. Arco-íris. Arco do céu, arco da chuva, arco do tempo, arco da água, arco da velha, arco do abraço, arco de Deus, arco celeste, arco da aliança, arco da virgem, arco-íris, na mitologia dos colóquios, há antropomorfismos de íris a Vênus. Chove em nascitura, metamorfose do arco da velha. Somos a voz das lusofonias, da Galiza a Timor, do Brasil aos Açores. Guia-nos, mestre Bichara, mestre Malaca e timoneiro. Todos divisamos futuro no mastro do caráculo. Outro céu. Rafi. Caminho escuro. Sou o seu feto caboto, sem tremores nem medos. Entra calmamente onde o mandar. Abra tudo que encontro chover. O cinto de explosivos sobre o cipão serou-nos. E com este gesto, partiu em busca de 72 barcas. Luís Vaz Camões. Descalça, vai para a fuga. Leonor, pela fortuna, vai famosa e não segura. Descalça, vai para a farra. Leonor, pela noitinha, vai trêmula pela cocaína. Leve na cabeça o pote, o texto nas mãos de prata.
Cinta de fina escarlata, saindo de chamelote, traz a pastinha de cote, mais branca que a neve pura, vai rosa, não segura. Leva preservativo da calcinha, pila do dia seguinte na bolsinha, tanga de fina cera encarnada, mini saia de cardal rasgate, não usa sutiã no decote, a pele branca que nem neve pura, bem trêmula pela cocaína. Escova a boca, a garganta, cabelos de ouro entrançado, fita de gordo encarnado, tão linda que muito espanta, jornela, graça tanta, que dá graças à formosura, vai formosa, cantarola, já boca a garganta, cabelo desgrenhado, andulete china de plástico usado, tão pedrada que tudo espanta. Engola o ecstésio, tem graça tanta, que dá graça à pouca gordura, vai trêmula pela cocaína.